Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Pablo e para mais um da nova trupe que lançou Luz do Sol do Apollo, né, mano? Sem enrolação, bora pro vídeo. Só vim irradiar e eu sei bem que sou um farol. Vem com a manhã iluminar. Nossa! Essa areia no brilho ao sol quente. Com brilho doce e a mano chama atenção. Ele irradia e brilha por atração. Que meu coração, então bravo herói. Eu sei como essa luz te cega e dói. Mano, achando que é como um deus. Ah, como me diverte te ver lutando esse impeto seu. Mas não é nada comparado a mim. Tão diferente o resultado é claro no fim. Apollo que sairá campeão. Sei que pode uma atividade, se sua vontade. Controlado, brilho, ódio, para o combate. Acha que pode ganhar, então bate. Quando cê luta, Apollo brinca, faça minha arte. Vem a luz do sol, um farol, tente absorver. Nossa! Quente demais, é demais. Harmonias, como a luz do dia faz ferver belo, lindo, belo, lindo, belo. Vem a luz do sol, um farol, tente absorver. Quente demais, é demais, demais, melodia, pela luz do dia faz arder. Melodias, deixa o sol ver belo, tão belo. Nossa! Vê que só uma queima também. Belo, tão belo. Mas sei que pode ir além. Feche seus olhos, é. A luz do ódio, ela te cega, né? Te cega, né? Então ouça as melodias. Mano, construção absurda, velho. Comigo como o dia. Oh, mas que alma linda. Siga minha vontade. Siga, olha como arde. A sua humanidade. Teme-se, junte a mim. Oh, queime como o sol. Sim, é quente, caliente como reluz. É quente, caliente como reluz. És forte e digno. Nossa, velho. Ganhar, então faça jus. Vem a luz do sol. Um farol. Te absorver. Bem mais que você. Harmonias, como a luz do dia faz ferver belo, lindo, belo, lindo, belo. Vem a luz do sol, luz do sol. Te absorver. É demais, É demais. que você. Dia, pela luz do dia faz arder. Melodia. Caramba! Deixa o sol ferver. É isso, mano? Caramba! Velho, com certeza aí uma das melhores músicas da nova trupe, tá ligado? Pelo menos isso na minha opinião, né, mano? Porque realmente os moleques amassaram aí, tanto aí na questão da edição, tá ligado? Quanto na questão do instrumental também. A própria ressonância vocal do Small, né, mano? E como ele tem evoluído também nesse meio, mano. Realmente uma das melhores músicas aí, na minha opinião. E aí deixe nos comentários também qual das músicas da nova trupe foi a melhor, se foi a do Rafão ou se foi a do Small, né, mano? Pra mim as duas são muito boas, tá ligado? E cada uma traz a sua particularidade aí, tanto em questão aí do próprio artista, como ele quis escrever a letra, quanto em questão aí da melodia, enfim, das métricas, tá ligado? Da ressonância como um todo. E já dando crédito que a galera participou: letra e voz pelo Small, edição por KWBO, Belt, Zada, Fal e Visei, direção visual por Belt, ilustração por MLJ, thumbnail zerado, instrumental por Eleven, eu acho que é isso, mix e master HMZ, legendas pelo Mats. Parabéns a geral que participou, e se você chegou até aqui, já vai deixando seu like, já comentário pra dar um rap ou react, ou como é que você quer nos comentários que é rap, falou!